Bom dia, pessoal, tudo bom com vocês? Mais uma aventura do Abalone. E a gente veio de bote aqui no canal de Bertioga, mas tá ventando muito forte, tá dando uns tufão da água ali. A gente pegou uma rajada de vento, a gente optou de deixar o bote aqui em cima da prainha, pescar aqui na pedra, porque tá muito inseguro da gente ficar na água, vem uma rajada de vento do nada. Ó, deixamos o bote em cima da areia. O tempo tá muito estável agora de manhã. Tá batendo, aparentemente não dá pra perceber, mas tá batendo uma rajada de vento do nada aqui. A gente pegou uma ali, quase que a âncora nem segura a gente. A gente optou, ficou aqui em cima, pescando aqui de cima da pedra por enquanto. Se melhorar o tempo, a gente entra na água. A água mesmo só tem barco mais pesado. Como a gente veio de Santos, um pouco longe, a gente ficou aqui pra poder pescar. Abraço. Aí, galera, dois de uma vez na linha, sapateiro não, hein? Vamos que vamos. Você tá bem discando. E aí, Vitor, como que vai ser a experiência de hoje? Muito boa, muito boa. Por enquanto tá ruim, mas já melhora. E aí, Tio Nico? É melhor que tá no sofá. É isso aí. É isso aí, pessoal. O vento tá dando a trégua, a gente vai ficar mais uns 20 minutinhos aqui só pra confirmar. Mas o vento cessou aqui no canal de Bertioga. Já a gente vai pro bote explorar outros pontos. Quando a gente chegou de manhã, tava bem complicado mesmo. Abraço. Vamos, pessoal, voltamos pro bote. O vento resolveu aqui dar uma trégua pra gente poder pescar aqui no ponto que a gente queria. Ficou bem mais tranquilo aqui. A gente tá no poção das espadas, bem fundo. Vamos ver se sai uns peixinhos aqui pra gente almoçar. Paramos aqui um pouquinho, pessoal, para fazer o almoço. Esperar aqui a gente fazer o almoço aqui na prainha. Gostado aqui no canal de Bertioga. Um tempinho, descansa um pouquinho, depois a gente volta a pescar. Mostrar para vocês agora onde tem uma armadilha para pegar peixes.
quando a maré sobe, esse peixe fica preso aqui, ó.